E aí, chapinhas, como é que vocês estão? Tudo certinho com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Onde a gente tá aqui, chapão? Naquele joguinho parecido com essa Mercal Picape pra Android, ó. Vamos meter o pé aqui dentro desse carro logo, que hoje a gente vai, ó, tá quase, quase completando o dinheiro pra comprar os pneus, cara, ó. Ó quanto é que eu tô ali de grana já, ó. O quê, filho? Tô ralando desde cedo, irmão. Vou com esse pão na mão aqui, ó. Seu Manel que vai adiantar o nosso lado, hein? Eu acho que vai dar pra gente comprar. Já ali, ó. Deixa eu abaixar esse freio de mão. Eu acho que aqui na roda, na casa de borracha já, na lojinha de pneu ali, já vai dar pra gente já fazer comprar os pneus. Eu acho que já vai dar. Vamos embora lá. Agora, será que se viesse uma carretinha, uma vanzinha, a gente vai precisar comprar, hein? Será? Pensou se for precisar comprar? Vou precisar comprar carretinho, acho que não vai ser tanto. Deve ser uns 1.000, 1.000 e um pouco, 2.000, não sei, né? Como tá tudo super valorizado nesse picape Beta aqui, tá tudo caro pra caramba. Talvez a carretinha, se sair, sai por uns 5.000, sei lá, ou por aí. Agora, se for precisar comprar uma vanzinha, se for sair uma vanzinha mesmo, né? Que a gente não sabe, a gente tá especulando se vai sair ou não. Pode ser que saia, pode ser que não. Se sair, ótimo, né? Eu vou achar muito bom se sair uma vanzinha. Agora, se for precisar comprar ela, nós estamos ferrados, irmão, para juntar essa grana para comprar uma vanzinha. Porque se a picape só para consertar vai mais de 20 mil, quase 20 mil para consertar, se for para comprar uma vanzinha, pô, vai ser uns 50 mil brincando. Aí nós estamos no ferrado, pião, para comprar isso. Tomara que ela venha de graça, venha com alguma coisa quebrada, ou precisa fazer alguma coisa para a gente ganhar ela. Porque se for precisar comprar, nós estamos ferrados, pião. Vamos sair aqui. Vou sair aqui. Aí. Uai, agora ela tá funcionando? Vou tirar isso aqui daqui. Só vou desligar para não gastar nosso combustível todo, né, fião? Sabe, eu já tô aqui pertinho. Deixa eu pegar isso aqui logo e entregar ali. Eu acho que ela já até desligou, né? Eu tô viajando aqui. Vamos colocar aqui. Deixa eu pegar aqui logo a outra. Do lado de cá. Tá ligada, tá desligou nada não, tá ligada. Show de bola, vai dar? Nossa, não deu, cara, ainda. 666, vamos ter que ir lá no seu Manel. Vambora, a gente vai lá no corre no seu Manel pra juntar essa grana e já comprar, né? Então agora, que bom que eu não desliguei essa bichinha, né? Vambora, vamos pegar isso aqui na mão, que eu vou levar esse pão na mão. Agora dá até pra colocar ele aqui, né? Pra não ficar me atrapalhando. Aí. Agora vamos pôr lá pro seu Manel, vamos vender isso aqui. Aí vai dar dinheiro, vai dar os. Desliguei o negócio sem querer, cara. Eu sempre faço isso. Carro ligado, eu desligo ele. Sou muito cabeçudo. Qual o volume? Tava muito baixo, não prestei atenção. Se tava ligado, ou desligado. Agora ligou. Vambora, vamos lá no seu Manel, que a gente vende isso aqui rapidinho e volta para comprar os pneus, que não deu ainda não, aqui, ó. Achei que ia dar, ó, eu sabia que isso aqui era ser o último corre, mas agora eu achei que esse correzinho aqui já ia dar, esses dois pneus. Paga mal pra caramba isso aqui, hein? Tô doido pra abrir logo as outras entregas mais valiosas aí. Os chapos falaram que é de barril, né, de tonel, de alguma coisa assim, eu não sei, não abri ainda. Não liberou pra mim ainda, eu acho que eu tô no nível 7 ou 8 ainda, então não abriu. Não sei qual nível que vai abrir esses últimos. Acho que é 12. Já falaram que é 12, alguma coisa assim. Então, meu nível, como o nível não tá nem perto de 12 ainda, tem que fazer bastante corre ainda. Vamos ver, né? Vamos ver o que que vai abrir. Vamos ver se até lá também já saiu alguma coisa. Saiu a carretinha, ou saiu uma vanzinha, ou um caminhão, quem sabe, né? Vambora no seu Manel. Como a gente já chega aqui no seu Manel já com o pão no colo já, ó, pronto para entregar isso. Caramba, o bichão tá bom de freio, irmão. Já vamos sair aqui com o pão na mão, já vamos lá entregar seu Manel já. E seu Manel, ó. Pão tá aqui. Pãozão aqui, ó. Pá, fresquinho, irmão, ó. Saiu agora, hein, filho. Peguei lá agora, hein. Vamos entregar isso aqui, seu pão aqui, seu Manel. Seu Manel, agora o senhor ajudou o irmão em três caixas de pão. Show de bola, irmão. Ó, botar a última aqui. Aí, seu mano. Agora vou trazer sua água. Relaxa aí.
Aí, ó. Já deu. Seu Manel sempre aliviando aí lá do. Seu Manel é o cara, fi. Seu Manel é o cara. Seu Manel que sempre libera aqui a grana alta aqui pra nós, fi. Pra nós comprar. Nós mexer no nosso carro aqui. Se não é seu Manel, nós tá lascado. Que a loja de peça lá, eles são mó espertos. Eles só quer ganhar dinheiro. Não quer pagar, não. Que eles corram. Eu vou lá comprar e vou fazer essa entrega do postinho depois, cara. Eu quero comprar logo. Tô doido pra comprar as rodas logo. Vambora lá. Valeu, seu Manel. Valeu. Seu Manel é o adiante. Seu Manel é o salve, filho. Seu Manel é que salva a galera aqui, filho. Pra comprar as coisas. Seu Manel, postinho. Que salva a galera pra comprar as coisas. Filho. Depender desses. Vai, pega aí. Acho que a start já tá ruim. Olha como é que ele tá pra pegar. Ou será que tá engrenado? Será que eu deixei engrenado? Tava engrenado. Tô viajando aqui achando que é o start que já tá ruim. A vantagem é essa. Se você, quando você faz, compra peça nova, ele demora pra caramba pra desgastar, né? Isso aí não dá pra negar. O desgaste das peças novas tá bom. Porque demora pra caramba pra desgastar quando você compra novo. Tem um bocado de tempo que eu não mexo nas peças. Depois que eu comprei novo, tem um bocado de tempo que eu não, nem olho as peças. Eu tenho até que olhar pra ver se tem alguma já ficando ruim. Eu tenho um tempão, cara. Vambora lá. Aí, ó, show, já chegamos aqui. Os caras que pagam mal pra caramba, né? Só quer que saber de ganhar dinheiro, mas não tem jeito, não tem lugar pra comprar roda, né? Vão ter que comprar na mão deles mesmo, né? Freia. Vambora aí, vamos desligar o bichão. Agora sim, vamos comprar a roda. Vamos escolher nossa roda ali, fião. Eu trouxe o macaco? Eu nem sei se eu tô com o macaco aqui, cara. Tem que ver isso também. Tem o macaco tá aqui? Acho que não tá, irmão. Acho que o macaco não tá aqui. A gente vai ter que... Ah, não. Tá ali, ó. Tá ali perto da... Tá ali perto da... Dos pedais ali. Eu coloquei ele até ali perto do lado do motorista ali. Atrapalhando eu mexer nos pedais ali. Vamos lá, ó. Vamos comprar aqui já. Vamos escolher a nossa rodinha. Aí, ó. Maletinha ficou aqui. Tá vendo aquela que eu comprei? Maletinha não some, não. Show de bola, viu? Qual roda é essa aqui? Alguém já liberou essa roda, cara? Alguém já liberou essa rodinha aqui? Eu acho que não, né? Acho que ninguém liberou ainda, né? Agora, não sei se eu compro essa roda de 800, cara. Ou compro a roda de 1000. Eu juntei pra comprar a roda de 1000, né, cara? Acho que eu vou comprar essa roda de 1000, irmão. Vou comprar uma, vou colocar só pra ver como é que fica. Aí se ficar boa, eu já compro as outras três. Deixa eu trocar aqui logo. A gente já troca ela e vê como é que fica na picape. Se ficar show, vou até trocar essa que já tá ruim aqui mesmo, né? Aí, ó. Show de bola. Aqui é rapidinho, ó. Aqui é rapidex, fião, ó. Aqui é mecânica, aqui é... Trocador de pneu de Fórmula 1, fião. Você tá de bobeira aqui. É 5 segundos. Pit stop purinho aqui, ó. Pá. Vamos ver como é que fica, hein. Já tô olhando aqui de longe assim, ó. Ficou maneiro. Agora eu quero ver ela pintada, cara. Podia ter como trocar o pneu, né, cara. Ou roda maior. Colocar roda maior. Porque as rodinhas eu tô achando que são pequenas. Vou ver aqui, vamos ver. Deixa eu baixar aqui. Deixa eu levantar, quer dizer, ó. Não sei, irmão. Não sei não, hein. Sei se aquela rodinha, eu acho, do aro. Deixa eu ver aqui. Agora eu fiquei... Agora meu carro vai ficar igual de doido, cara. Deixa eu trocar ela aqui. Porque eu acho que aquela rodinha fica melhor, hein. Aquela rodinha de 6 aros, cara. Ela é mais barata, mas eu acho que ela fica mais bonitinha. Deixa eu ver do lado de cá. Fazer o seguinte. Fecha aí. Eu vou comprar uma daquela lá, porque eu sou desse. E eu vou trocar... Esse lado aqui dessa roda com a outra, esse lado do carro com outra roda, para eu ver como é que fica. Eu quero ver como é que vai ficar aqui. Deixa eu pegar já achar essa aqui que eu tô falando, essa de 800, ó. Comprar ela, botar ela ali para ver como é que fica. Eu vou dar uma observada aqui para ver como é que fica cada uma. Deixa eu dar uma averiguada aqui, ó. Ó, já gostei do modelo dela, hein, ó. Tô achando que eu vou colocar essa aqui, hein, irmão. Deixa eu pegar a chave aqui. Pega a chave 19. Aí. Essa roda aqui abertona aqui, ela ficou mais maneira, hein. Eu acho que ela ficou mais maneira, cara. Deixa eu baixar o carro.
vai ficar melhor para ver. Deixa eu olhar aqui agora. Agora eu não sei, hein, irmão. Essa roda aqui. Ou essa aqui, estrelona aqui. Eu vou fazer isso então. Vou ficar com essas rodas assim, doida mesmo. Eu vou pintar essas rodas de alguma cor, cara. Vou pegar esse dinheiro, vou lá na loja de pintura. Agora o próximo corre eu vou lá. Vou pintar elas da cor que eu quero, que eu acho que, tá, que vai ficar maneira. E vou ver. Vou decidir qual roda eu vou colocar no carro todo. Problema não. Por enquanto a gente vai andar igual carro de doido assim mesmo. Mas é isso, Chapinho. Vem cá pra gente fazer esse teste aqui. Vamos fazer... Viemos comprar aqui as rodas. Acabou que a gente não comprou todas as quatro, né? Eu vim pra comprar as quatro, mas acabei ficando indeciso aqui. Eu vou pintar elas primeiro pra eu ver como é que vai ficar. Qual vai ser melhor eu colocar primeiro. Não sei. Eu acho que vou pintar essa aqui de preto. Depois pinta essa aqui de preto ou da cor do carro. Talvez eu pinte ela desse verde da cor do carro pra ver como é que ela fica. Aí eu vou decidir qual roda eu vou colocar no carro todo, beleza pura? Mas por enquanto eu vou ficando por aqui, Chapinha. Qualquer coisa você já sabe, deixa aí nos comentários, beleza? Falou, valeu, fui! Já anoiteceu, a gente tá aqui, ó, fazendo compra aqui na loja de peça. Ó, irmão, você bota negócio aí pra gente entregar aqui, hein? Que você tá comendo meu dinheiro todo, hein, irmão? Tá dando certo esse negócio não, hein? Vambora, vambora. Vamos passar no postinho e vou lá na loja de pintura agora. Vamos meter o pé.